creo que en todas las parcerías lo más importante es que las empresas, los parceros sean capaces de tener los mismos valores. Y el valor de la energía positiva, que es uno de los valores más importantes para Galp, es el valor que tiene también Humanalia. Y en ese sentido, a partir de este cruce común, hay muchos otros valores que podemos compartir. Yo me alegro un montón de ver aquí tanta energía, con tanta ilusión, tanta capacidad de emprender, como vosotros habéis hecho en poco más de un año. Creo que es algo que innova y son todos valores que para Galp es absolutamente fundamental. Sobretudo en el mundo que vivimos hoy. El mundo, no estoy hablando solamente del mercado español, el continente europeo donde vivimos necesita urgentemente de una inyección de optimismo, de positivismo, de creer en las cosas. Isso o Manalé lo transmite y Galp intentamos transmitirlo también a nuestros clientes. Ser capazes de criar uma cultura dentro da empresa que logo se transmita a nossos clientes, em que creemos que somos capazes de fazer, incluso os retos mais difíceis que nos propongamos. Isso é energia positiva, é crer em nós outros, para logo, se não creemos em nós outros, não podemos crer em nós clientes. Então, para criar essa cultura com os clientes, lá temos que ter em nós outros, e isso é a energia positiva. A cultura, coisas que dificilmente se podem copiar, toda esta energia positiva, porque é uma empresa jovem na Espanha, com gente muito jovem trabalhando, todos muito preocupados com o cliente, e isso é a cultura que queremos, e essa cultura é muito difícil de copiar. Basicamente metade de mulheres, metade de homens, e esta mescla é fundamental, a diversidade é fundamental, se é uma diversidade de sexo, se é uma diversidade de raça, o que seja, é com a diversidade que se aprende. E as mulheres têm talentos muito específicos que eu valoro muitíssimo, como por exemplo a gestão do tempo. Eu creio que não há seres humanos com maior capacidade de fazer várias coisas à vez, gestionando muito bem o tempo que as mulheres. Isso é um princípio básico de eficiência e de eficácia nas empresas, e as mulheres o têm. Criando uma cultura como a que te estou descrevendo, não interessa se és homem ou se és mulher. As mulheres triunfam por suas coisas, os homens por suas coisas, e ao final o que interessa é que tenhamos melhores profissionais, independentemente. A nenhuma mulher le gusta ser promocionada ou o que seja por ser mulher, como a nenhum homem le gusta por ser homem. Le gusta por ser bons profissionais, e isso é o que temos que potenciar, a capacidade, o talento, a meritocracia, seja mulher ou seja homem. Fantástico, porque isto é criar um clima positivo, de otimismo, de crer que as coisas vão a cambiar e que o mundo em Europa volverá a ser o que ha sido nos últimos 100 anos.